Bom dia, gente! Hoje é segunda-feira, dia 30 de novembro, e eu vou começar agora um vlog do meu dia pra vocês. Coloquei vocês aqui na janela porque fica mais fácil para segurar. Então, vocês me pedem muito vlog do meu dia a dia. Eu devo confessar que eu me sinto muito ruim de fazer vlog, mas eu tento por vocês. Então, eu vou mostrar meu dia pra vocês, não tem nada demais, é só as coisas do dia a dia. Hoje eu tenho uma aula online do cabeleireiro, que é a aula teórica, a gente tá na módulo de coloração. E então vamos ter uma aula hoje à 1h da tarde, então eu tenho que correr pra estar prontinha, sentadinha 1h da tarde no computador. E aí eu vou mostrando pra vocês o dia a dia. Ele tá roncando. Então, como vocês sabem, nós estamos numa pandemia, todo mundo. Aqui na Bélgica nós estamos em confinamento. Amanhã, dia 1º, começa um desconfinamento, mas é só porque vai abrir as lojas para o Natal para o pessoal comprar. Então, o rei aqui da Bélgica meio que segue mais ou menos a mesma regra do presidente da França, ele segue mais ou menos, né, o que decide lá, decide aqui também um pouco. Então é isso, eu devo confessar pra vocês, sinceramente, eu fiz um desabafo que é uma sensação muito estranha esse ano de Natal. Eu não sinto esse clima de Natal dentro de mim. É meio estranho, esse período de ano era pra gente estar no Brasil, por exemplo, viajar pro Brasil no final do ano, passar Natal aqui com os pais do David e passar o ano novo no Brasil com a minha família. Mas com essa pandemia não tem porquê a gente pegar um avião e ir pro Brasil, nós nos arriscarmos e arriscar também a saúde de outras pessoas quando a gente chega lá. Então a gente tá bem consciente por isso. Nós, do nosso lado, nós não achamos que necessário fazer isso. Acho que dá para esperar para viajarmos, mas é isso. Eu ainda não montei decoração de Natal aqui em casa, mas eu vou montar esse fim de semana, porque minhas crianças precisam... não precisa estar nesse clima, sabe? Eu vou criar um ambiente para que a gente passe, mesmo que a gente passe o Natal aqui em casa sozinhos, entre família, entre eu e eles ter uma atmosfera gostosa, sabe? É isso. Bom, tô falando muito. Então, sobre desconfinamento, então, aí sendo assim, meu curso de cabeleireiro volta presencialmente, porque eu estava sem fazer curso presencial por causa dessa pandemia, tava tudo fechado. Então, quarta-feira eu já tenho aula presencial, graças a Deus, porque meu curso era pra estar terminando agora no final de dezembro, e com essa pandemia ele se alongou para final de janeiro. Enfim, tá tudo muito louco, gente. Eu não sei, assim, eu evito falar muito sobre isso aqui nas redes sociais, porque eu acho que a gente já tem tanto turbilhão de informação que a gente fica meio doida, entendeu? Mas é isso, eu vou fazer meu exercício agora e eu vou mostrando pra vocês. Meus filhos estão aqui. Um tá aqui, Boomer tá com essa coleira porque ele tá com uma alergia, e aí o veterinário indicou essa coleira pra evitar que ele lamba, né, a área que tá com alergia e faça machucado. E Lola tá aqui na caminha dela. Bom, é isso. Vou fazer um exercício. Deixa eu mostrar pra vocês que nós temos lareira agora. Ai, gente, eu tô olhando pra cá, peraí. Vou mostrar pra vocês que a gente tem lareira agora, peraí. Tcharam! Olha que lareira mais linda David comprou. Ela é uma lareira elétrica, tá vendo? Ela tá na tomada. E ela pode mudar as cores da lareira, tá vendo que aqui tá, acho que é amarelo ou é verde, eu não sei. Amarela. E ela troca, tem outras cores. E aquece daqui, ó, tá vendo? Sai o ar quente. É como se fosse um aquecedor. Mas desse formato, que coisa mais linda. Ela tá aqui por enquanto, porque o fio é pequeno, mas a gente vai pegar uma extensão para arrastar ela um pouco para cá, porque aqui vai ficar minha árvore de Natal que eu vou montar. Nós vamos trocar o móvel dali, vamos comprar um branco, vamos comprar um buffet para poder combinar com a decoração, e então a gente vai arrumar a casa pra casa ficar bonita pro Natal e tal, pra gente ter essa atmosfera mais gostosa, entendeu? Criar um ambiente gostoso pro Natal. É isso. Olha, eu escolhi esse vídeo aqui, 30 minutos de dança, eu nunca fiz, a primeira vez. Então, bora ver se é bom. Bora mexer esse corpo, né, minha gente? Que a gente não tem desculpa de não fazer exercício em casa. Porque no YouTube tem de tudo.
Yo la vi pasar, me enamoró su mirar. Ese día conmigo bailó, yo sabía que quería más. Minha gente do céu, fiz exercício, quase morri. Fiz uma aula muito legal de dança aeróbica. A mulher é muito gata e, tipo assim, a dança é animada. Não sei se elas são árabes ou se elas são indianas. Eu não sei. Não sei se é a mesma coisa. Olha, vocês não vai por mim, não. Mas a aula é muito boa. Eu vou deixar o link pra vocês aqui embaixo. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá o tempo aqui agora. Peraí. Olha como é que tá. Bom, eu vou lavar o cabelo, eu não sei o que eu vou usar. Eu fiz uma reconstrução na última semana, eu acho que eu vou dar um toque de reconstrução também hoje, mas eu vou fazer uma nutrição com essa linha aqui, ó, da Elseve Nutritiva. É muito boa essa linha, muito boa, eu gostei muito. E vou finalizar com esse creme aqui, ó, meu favorito do momento, da Gota Dourada. Muito, muito bom esse creme de pentear, gente. Volto daqui a pouco e a gente conversa. Gente, saí do banho agora. Lavei o cabelo, hidratei o cabelo, tudo no banho, porque eu tô sem tempo hoje. E olha, vou mostrar pra vocês como é que tá meu cabelo. Tá sem finalização, tá? Ó, as pontas tá bem judiadinha. Assim, eu não achei que alisou, não, mas meu cabelo tá diferente sim, tá? Depois que eu fiz a chapinha, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ó, ele tá mais aberto, o cacho. Não sei se é impressão minha. Enfim, eu vou finalizar agora com o creme de pentear da Gota Dourada, que é tá sendo o meu favorito do momento. E depois mostro o finalzinho pra vocês, tá bom? O resultado. Preciso fazer a comida minha e do David antes da aula, então tô indo, já volto. Todo su resplandor, lo que muestras es solo amor. Es tan fuerte que solo vos te adueñaste del corazón. Baby, tú dame de tu amor, dame lo que necesito, esos besos. Baby, tú dame de tu amor. Oi, gente. Já tô no carro. Vocês piscaram, eu tô no carro. Cabelo ainda úmido. Não tá molhado, mas tá úmido. Porque eu esqueci que eu e o David tinha que ir no supermercado hoje pra comprar uma lancheirinha pro Gabriel. Porque agora eles não estão almoçando na escola por causa da pandemia, do corona. Então a gente tem que estar mandando lanche. Aí o Gabriel tem uma lancheirinha mesmo. Só que ele é muito desastrado. Da última vez, ele deixou cair a lancheira, o lanche dele caiu tudo no chão e ele ficou sem comer. Então eu vou comprar uma bolsinha, que é pra colocar a lancheirinha dentro. Mais ou menos assim. Então é meio-dia, a gente tá indo lá agora, rapidinho, e vamos pegar uma coisa pra comer no caminho, porque eu não vou ter tempo de cozinhar. Eu vou ter que tá 1 hora. Fala oi, amor, pras pessoas. Você não disse que é estrela do canal? A estrela do canal mesmo. A visualização onde eu aparecer tá bom. Bom, vou mostrar pra vocês como é que tá o tempo. Menina, o tempo tá feio, viu? Olha, vou mostrar. Olha aí como é que tá o dia cinza. Daqui a pouco o dia já escurece, porque tá escurecendo umas 4 horas já. Anoitecendo. Não é anoitecendo, é escurecendo às 4 horas. Agora deve estar o quê? Quantos graus tá aí? Tá mais 3 agora. De manhã tava mais frio, mas é isso. Vou lá, beijo. Nene, yeah, yeah. Yeah, yeah. Rap, rap. Yo no sé si es que te quiero más. Cada vez más rápido se nos da, yeah, más fácil. Debe ser que tú tienes algo que encontrarnos tan fácil. Pero eso es que quiero más, más. Yo soy tu VIP. Gente, eu tô aqui, mas eu não sei se tem. Não sei se vai ter a bolsinha da lancheira. Eu não consigo filmar muito porque tá complicado aqui. Gente, eu consegui só achar essa daqui. Achei bem cara. 14 euros. Eu comprei um dele pra internet um preço muito melhor, mas é essa mesmo que ele tá precisando. Tinha saído do mercado agora. O David foi numa outra loja, eu fui no mercado. Tá bem estranho lá dentro, não dá nem pra gravar muito.
E agora a gente tá passando aqui no drive do Mac pra gente pegar um wrap. É wrap que fala, amor? Wrap? Rap? Não sei como pronunciar direito. Mas não é um hambúrguer, é outra coisa. Mas a gente não sabe se tá disponível. Então vamos ver o que tem, vamos pegar. Oui, bonjour. Vous avez encore des menus wrap? Non. Non, du tout. On va prendre un menu Big Mac, On boit ça comme ça? frites Coca. Oui, pardon. Oui, Et moi, je vais prendre un menu Generous Jack, oui. frites Coca également. Ce sera tout? Ce sera tout, oui. Bon, on va faire 310, merci. Merci. Gente, não tinha o que a gente queria. Então a gente foi de hambúrguer mesmo. Tem que malhar amanhã pra poder perder, amor, os quilos. Gente, só tá tendo drive, tá fechado lá dentro pra comer, então você só pode passar, comprar e levar pra casa pra comer. Merci. Bom, vou ajudar o David, peraí. O lanche já... Vou pra casa rapidinho pra comer, porque daqui a pouco vai dar 1h e eu tenho reunião. E David tem que voltar a trabalhar. Eu não. Você não? Ai, sim. Ah, meu Deus do céu. Como é que vocês estão nessa pandemia aí? Trabalhando de casa? Como é que tá aí? Como é que vocês estão? Porque aqui, minha filha, a gente segue o quê? A quarentena direitinho aqui. Aqui não tem negócio de ir pro forró, não. Nem negócio de ir pra balada. Deixa eu passar, mas... Tudo certo. E esse homem lindo e maravilhoso. Meu marido. Amor, meus cachos estão de volta, tá? Você não precisa chorar mais. É, tava chorando. Uma oração a Deus. Oração a Deus. Ah, ele falou que orou pra Deus para meus cachos voltar de volta. Ai, que dramático. Gente, eu tenho 9 minutos pra comer. Tá, eu vou comer minha salada, vou deixar você comer seu Big Mac, tá? Vai comer sua salada? Eu comi minha salada, tá? Cara de pau. Vamos comer aqui rapidinho. Não tá sem sal? Oui. Ça, c'est vraiment quelque chose qui va vous servir pour les décapages. Et c'est ça qu'on va faire aujourd'hui. Parce qu'il faut que ça vous rentre dans le crâne, ça. C'est vraiment le plus important, c'est que quand une cliente va changer de couleur, faire une couleur à quelqu'un, c'est pas compliqué. Faut juste pas se tromper dans les cheveux blancs, dans le reflet qu'elle veut, etc. Mais quand vous allez changer, ça va? Ça, c'est le plus important à savoir. Si on les mélange entre elles, ça fait le marron et toutes les déclinaisons de marron qui existent. Oi, gente. Acabou agora a minha aula. São 2h25. Acabou mais cedo porque minha professora tinha um compromisso. Então, ela só fez uma revisão do bloco que a gente tá estudando agora. E quarta tem a aula presencial com várias medidas. Ela já passou várias coisas pra gente, regrinhas que a gente vai ter que seguir. É isso, agora eu vou dar uma arrumada na minha casa, que tá uma zona, eu não tive tempo pra arrumar. Aqui meu escritório, menina, tá uma bagunça, olha só. E aí, dar uma organizada na cozinha também. Daqui a pouco os meninos saem da escola, então eu vou arrumar a cozinha, já deixar uma coisa pré-preparada pro jantar. E na verdade eu também tenho, ao mesmo tempo, aula de francês online, então eu tenho uns exercícios de francês pra fazer. E eu preciso enviar até às 6 da tarde. Ai, gente, é muita correria. Não dá tempo nem de respirar direito. Eu nem consegui digerir direito o almoço. Vou beber uma água. Então é isso. Deixa eu ir correr fazer minhas coisas, senão não vai dar tempo de eu fazer tudo. Ó, já está escurecendo. Não vai dar nem 3 horas ainda, mas já tá escurecendo. Eu já tive que ligar a luz aqui. E essa foi a bolsinha que eu saí pra comprar, ó. A maletinha, que é pro Bibi botar a lancheirinha dele aqui dentro. Porque se cair a boata, que a boata em francês é... A marmitinha dele não abre e cai as comidas, que ele é muito desastrado. Porque ele tem agora, mas... a marmitinha vai dentro da mochila dele normal. E aí ele pega a marmita na hora de almoçar. Mas aí, como ele é desastrado, ele deixa cair. Então, estando aqui na maletinha, fica protegido. Eu achei cara essa maletinha. Paguei, acho que foi 14 euros nela. Achei bem cara.
mas tive que comprar porque ele tava precisando, não dava pra esperar e tá tudo fechado, enfim, ele precisava com urgência, então eu tive que comprar. Mas é isso, gente. Eu acho que eu vou terminar esse vlog por aqui. São 3 horas da tarde, então eu vou arrumar a casa, vou preparar o jantar, vou estudar francês, fazer as atividades, mas vai escurecer. Então eu não sei se vou ter luz suficiente para poder gravar mais para vocês. Então fica aí um pedacinho do meu dia para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. E é isso aí. Eu espero que a gente tenha dias melhores e boas notícias relacionadas a esse negócio do corona. É isso, eu vou montar minha árvore de Natal essa semana, então, geralmente aqui na Bélgica a gente monta depois do dia de Saint Nicolas, que é dia 6 de dezembro, então essa semana, provavelmente fim da semana ou no fim de semana eu vou montar, e aí eu mostro pra vocês e gravo pra vocês direitinho. É isso, gente, obrigada por assistir até aqui, espero que vocês tenham gostado do vlog, um beijo da Jana, até o próximo vlog, tchau, gente. No fui el primero, ni seré el último, pero